Que coisa, hein? Passando aqui o busão da explosão, cara, ficou só mesmo. Olha isso. Na dó, viu? Perca total, meu irmão. Perca total, viu? Baú também, né? Rapaz, meu Deus. Estou sem o inferno aí, macho. É. Fogo. Porra, cara, dá uma vontade muito grande. Pariu. Triste, né? Te aguardo. Usando a explosão do som.